Formatura do Proerd é sempre um acontecimento. Além da música, muitas e muitas homenagens. Foi o que registramos na formatura do Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência em Itapejara do Oeste. Dezenas de alunos foram homenageados por vários motivos. Livros mais bem cuidados, melhores frases, alunos destaques e as melhores redações. Todos foram agraciados com um leãozinho. No que se refere às redações, os três primeiros lugares ganharam prêmios. Bicicletas para o primeiro e segundo e o violão para o terceiro lugar. A Amanda Gabriela Chu venceu na categoria redação. Eu escrevi o que eu realmente sentia e o que o Proerd fez para mim. O que fez para você? Fez muito bem. Em que aspecto? Eu aprendi muita coisa e eu tenho certeza que eu vou levar para a vida inteira. Em Itapejara do Oeste, participaram da cerimônia de formatura 144 estudantes do quinto ano da Rede Municipal de Educação. Durante o período de formação, os alunos são orientados, conscientizados para ficarem longe das drogas e da violência. Passam a ver a polícia como uma amiga. A aproximação da polícia com as crianças e a formação da opinião da criança, né? Que a criança, às vezes, ela não tem aquela opinião formada sobre certas situações. E a questão da droga, ela tem que ser levantada. Tem que ser passada para a criança essa situação da questão da droga, a questão do bullying. Né? Então é extremamente importante e com certeza vai colaborar muito com a formação dessas crianças. O garoto e a garota Proerd de Itapejara do Oeste receberam os leãozinhos e as faixas. Professoras dos dois colégios que ajudaram no Proerd também receberam homenagens. Você deixa de fazer parte da nossa equipe. Falando em homenagens, Sargento Vomar Correia foi homenageado pelo trabalho realizado durante os 11 anos do Proerd em Itapejara do Oeste. Ele anunciou oficialmente sua aposentadoria e foi tratado como popstar, dando muitos autógrafos. O reconhecimento, a gratidão de um trabalho realizado durante 11 anos aqui no município e principalmente esse ano com essas crianças maravilhosas que serão o nosso futuro, o cidadão de bem que tanta gente almeja, que a sociedade almeja. Então é gratificante saber que estou saindo, estou me aposentando e ter o carinho dessas crianças. É um momento assim que dá até um negócio assim, de uma vontade de chorar, mas a força que vem deles faz com que a gente sempre tenha a força de estar superando qualquer dificuldade ou problemas que possam vir.